Próximo domingo é especial, gente. É dia de comemorar o Dia dos Pais, mas foi na casa da mãe que a Caroline Correia preparou uma reportagem especial que você acompanha agora. Todo mundo que vem ao Santuário Nacional gosta de passar por esse cantinho, está bem pertinho da Mãe Aparecida, pedir, agradecer. Casa de mãe é assim, sempre cabe mais um. Mas amor é amor, seja de mãe ou de pai. E nesse Dia dos Pais, eu trouxe o meu pai para fazer essa reportagem comigo. Vamos lá? Vamos lá. Cada um tem uma forma particular de ver o pai. Amigo, companheiro ou só pai mesmo. Aquele que educa, que cria, que ensina, dá exemplo, corrige e muitas vezes erra. Faça chuva ou faça sol, ele está lá. Bom, o meu pai, ele é o meu super-herói. O poder dele é ter um grande coração. Ele é mais quieto, mais observador, oposto de mim, que ama conversar e falar bastante. Mas a gente tem muita história para contar. E nas andanças pela Basílica, fomos em busca de histórias diferentes da nossa e na Capela das Velas encontramos o Rodrigo, que tinha o sonho de ser pai. Depois de muitas tentativas, a Clarinha veio para encher o coração dessa família de amor. É uma sensação inexplicável, né? Difícil da gente falar, ainda mais a gente que esperava, né? Tentamos um tempo, não conseguimos. E aí veio essa benção aí depois de 2 anos tentando. Hoje ela já está com 2 anos já, a Clara. Coincidência do destino ou não, encontramos outro pai chamado Rodrigo. Nós estamos aqui com essa família linda, o Rodrigo, a Laura e o Vicente, para falar um pouquinho sobre paternidade. Rodrigo, eu queria que você me falasse, o que você sente sendo pai? Ah, a gente sente bastante amor, dedicação, carinho, né? Principalmente por eles, eles retribuem bastante a nós, né? Sim. E quando você soube que ia ser pai pela primeira vez, você lembra o sentimento que você teve? Deu um friozinho na barriga, a primeira coisa, mas depois vem a felicidade, né? Fica alegre, feliz. Né? E não tem jeito, aquelas 3 palavrinhas derretem qualquer pai. Eu te amo. Oh, também. Pai, depois da gente escutar essas histórias, eu queria que você falasse como você se sentiu quando você descobriu que ia ser pai. Quando eu descobri foi uma emoção, né? No mesmo tempo, um pouco de medo, né? Pela experiência que ia vir pela frente, né? Então, mas foi muito, muito gratificante. Eu dei muito trabalho? Chorou um pouco demais, perdi umas noites de sono, mas foi gratificante. Então, agora a gente vai acompanhar outras histórias de outros pais. Vamos lá. Bom, agora a gente vai conhecer a história do Tom, que é pai solo. Tom, me conta um pouquinho dessa história, né? Quais são as dificuldades que você encontra no dia a dia? Olha, eu acho que a gente vai aprendendo a conviver com as dificuldades e vai entendendo o que é mais difícil, o que se deixa para depois. Mas eu acho que o mais difícil de ser pai solo de 2 crianças é o número de coisas que você tem que fazer, né, no dia a dia. Você tem que pensar na lancheira, na agenda da escola, de marcar médico, de cuidar da cortar unha, cabelo, se tem calcinha, meia, cueca disponível nas gavetas, se a roupa do judô tá pronta para o judô que vai sexta-feira, se o presentinho do amiguinho da escola que tem aniversário no final de semana já foi comprado, que roupa que ele vai, se a roupa tá limpa. Ou seja, é tudo que fica na cabeça que você tem que pensar. Pai do Pedro e da Mariana, Dom tem sido pai em dobro. Isso pelo fato dele ter perdido sua esposa Renata há cerca de 4 anos depois de ela sofrer um ataque cardíaco. Desde então, ele decidiu ensinar os filhos a encarar a vida de uma forma diferente. Doeu. Dói ainda? Dói ainda. Sente saudades? Sinto saudades. As crianças perguntam à mamãe? Perguntam à mamãe. O fato é que a gente aprendeu que essa é a nossa história, que somos nós 3 e que a gente vai ser feliz com o que nós temos. Bom, pai, gostou de conhecer outras histórias de pais? Sim, é muito importante, né? Conhecer as outras histórias para a gente se espelhar também, né? Às vezes a gente está falhando em alguma coisa e tendo exemplo, a gente acaba aprendendo, né? Cada dia aprendendo mais. E a gente queria desejar para você aí de casa... Um feliz Dia dos Pais para todos.
Um feliz dia dos pais para você, meu papaizinho. Obrigado.